Olá, eu sou Rafael Oliveira, membro do grupo Fala Brasil, do Laboratório de Processamento de Sinais da Universidade Federal do Pará. Nessa videoaula eu vou falar sobre decodificadores de voz, mais especificamente sobre o algoritmo de Viterbi, que é o algoritmo implementado por esses decodificadores. Nessa apresentação eu vou dar uma noção inicial sobre modelos de Markov e modelos ocultos de Markov, para aí então falar sobre o algoritmo de Viterbi. Bom, toda a explicação que vai ser dada sobre os modelos, sobre o algoritmo de Viterbi, vai ser baseada em dois exemplos que foram resolvidos e vão ser disponibilizados junto com o material dessa videoaula. Então, reconhecimento de voz. Reconhecer voz é um típico problema de reconhecimento de padrões. Pensando em reconhecimento de padrões de modo geral, a gente pode assumir a existência de um processo e que esse processo gera observações. Pensando em voz, esse processo pode ser visto como todo o processo de produção da fala, e as observações é a fala, é o padrão que nós queremos identificar. Então, quando a gente pensa em criar um sistema de reconhecimento de voz, o que a gente quer é um sistema que consiga concentrar informação suficiente sobre esse processo de produção da fala para que ele seja capaz de reconhecer os padrões gerados por esse processo. Bom, esses processos ou sistemas que nós podemos tentando analisar, eles podem gerar padrões determinísticos e não determinísticos. Sistemas que geram padrões determinísticos são aqueles sistemas mais fáceis, mais simples de analisar, porque todas as transições de estados previstas no modelo desses processos é totalmente conhecidas. Como, por exemplo, o processo semáforo. Ele é um processo fácil da gente entender e conseguir fazer qualquer tipo de previsão acerca. Porque todas as transições dos estados previstos nesse processo são conhecidas. Como, por exemplo, se a gente sabe que o semáforo está agora no estado vermelho, a gente sabe que o próximo é o verde. Ou se ele está no vermelho, qual vai ser o estado daqui a dois tempos? Então, a gente sabe que vai ser o amarelo. Então, esse tipo de processo é um processo fácil de analisar. Já os processos que geram padrões não determinísticos, eles já são processos que têm uma probabilidade associada às transições de estados que podem ocorrer dentro desse processo. Como, por exemplo, vamos pensar nesse modelo aqui como um modelo para previsão do clima. Então, ele tem três estados: ensolarado, nublado, chuvoso. A gente consegue alcançar qualquer estado a partir de qualquer estado. Mas agora, apesar da gente conhecer as transições, a gente não pode afirmar com 100% de certeza qual vai ser o próximo estado em nenhum momento. Porque todas as probabilidades, todas as transições agora têm uma probabilidade associada. Então, uma forma da gente abordar esse problema para criar um sistema de previsão do tempo é assumir que o estado atual do sistema vai depender apenas dos n estados anteriores. Então, essa vai ser a forma que a gente vai usar para conseguir fazer a previsão do clima. E essa hipótese de que o estado atual do sistema vai depender apenas dos n estados anteriores é a hipótese de Markov. A hipótese de Markov, ela simplifica os problemas, o que facilita a sua análise. Notem que assumir que um sistema de previsão do tempo pode ser eficiente apenas baseado na informação de que do clima nos dias anteriores é uma simplificação grosseira. Então, muita informação pode ser perdida. Mas ainda assim, a hipótese de Markov, ela é utilizada apenas assumindo que pode haver uma perda de precisão nos resultados coletados pelos sistemas que a gente está submetendo à análise. Então, o que é o processo de Markov? O processo de Markov é um processo no qual as mudanças de estado para estado dependem apenas dos n estados anteriores. Então, a probabilidade do estado atual ser o estado SI vai depender do estado anterior, que foi o estado SJ, do estado anterior ao anterior, que foi o SK, e assim por diante. Então, traduzindo essa expressão de probabilidade, a gente pode ter a pergunta: qual a probabilidade de que chova hoje, dado que ontem estava nublado e de que anteontem fez sol? Então,
a gente fazer o cálculo para dizer qual seria essa probabilidade, pensando como processo de Markov, as únicas informações que a gente precisaria acerca do processo seriam as informações do clima nos dias anteriores ao que a gente está hoje. Bom, aí uma das formas de utilizar o processo de Markov, na verdade, o processo de Markov ele define que ele vai ser baseado nos N estados anteriores do sistema. Mas o que é mais utilizado é o processo de Markoviano de primeira ordem, que é o processo de Markov que assume que o estado atual do sistema vai depender apenas do estado anterior, ou seja, ele olha apenas uma vez para trás para estimar a probabilidade que determinado evento ocorra. Então, assim a gente simplificaria aquela expressão para qual a probabilidade de que chova hoje, dado que ontem estava nublado. Então, a gente não olha mais o histórico além do que aconteceu ontem. Eu assumi que para essa apresentação, todos os exemplos a gente vai estar utilizando modelos que usam os processos markovianos de primeira ordem. Então, no processo de Markov, a gente tem quando a gente define um modelo de Markov, a gente tem uma matriz de transição, que é a matriz A, e a gente assume que essas probabilidades de transição de estado, elas não vão variar ao longo do tempo. Então, a gente tem a matriz A, cada elemento A e J vai ter uma probabilidade associada, então a gente pode ler isso assim: a probabilidade do estado ensolarado fazer uma transição para o estado chuvoso é de 0,2, do estado chuvoso fazer uma transição para nublado é 0,2 também, e assim por diante. Essa é a forma que a gente lê a matriz de transição. E a especificação do modelo é completa com o vetor π. O vetor π ele vai indicar qual a probabilidade de que o sistema ou de que o processo inicie por um determinado estado. Então, nesse caso, a probabilidade do nosso modelo de previsão do clima iniciar no estado ensolarado é de 0,5%. Opa, desculpa, 50%, nublado 30% e chuvoso 20%. Com essas informações, a matriz de transição A e o vetor de probabilidades inicial π, a gente consegue definir o nosso modelo. E com esse modelo, a gente consegue solucionar alguns problemas como: qual a probabilidade de que nos próximos 4 dias o clima seja chuvoso, nublado, chuvoso e ensolarado? Para responder essa pergunta, a gente vai estar fazendo é calcular a probabilidade dessa sequência de observação que foi passada, a sequência de observação O, dado o modelo que nós definimos. Então, assumindo os valores que foram mostrados na matriz A e no vetor π, a gente tem que a probabilidade dessa sequência de observações dado o modelo é igual à probabilidade de S3, que é o estado chuvoso, S2, que é nublado, S3 novamente, e o S1 ensolarado, dado o modelo, que é a probabilidade do processo iniciar no estado S3 e aí fazer uma transição do estado S3 para S2, seguido de uma transição do estado S2 para S3, seguido de mais uma transição do estado S3 para o estado S1. Conferindo os valores na tabela, o resultado que a gente tem seria 0,002. Ou seja, essa é a probabilidade da sequência de observações que foi passada, dado o modelo que nós definimos. Então, com o modelo que foi definido, é possível chegar a uma resposta para a questão que foi proposta. Então, digamos que esse modelo de Markov foi criado represente minimamente o sistema de previsão do tempo, como foi proposto. Bom, agora vamos começar a pensar naquelas situações em que o processo que nós queremos representar não é mais representado de maneira satisfatória por um modelo de Markov. Então, eu vou explicar isso em cima de um exemplo que eu tirei do texto do Christian. Então, eu adaptei um pouco o exemplo, mas o texto dele é interessante. No texto dele ele diz que existe um cientista da computação
e que esse cara não tem contato com o meio externo ao do laboratório dele, ele não sai do laboratório. Mas esse cientista tem interesse em estudar as condições do clima. Então, a única forma que ele tem de fazer isso, o único contato que ele tem a forma que ele tem de obter informação do meio externo é através do gato dele. Todos os dias o gato sai do laboratório e quando ele volta, o cientista consegue, ele analisa o estado do gato. Então, os possíveis estados que o gato volta para o laboratório são seco e molhado. Então, agora, nessa nossa situação de exemplo, vamos tentar criar um sistema que consiga, a partir dessa observação, dessa informação que é dada do estado do gato, a gente conseguir chegar a uma resposta de quais foram as condições climáticas, quais vão ser as condições climáticas numa determinada situação. Então, notem que agora o nosso modelo já vai ter os componentes a mais, que no caso são os estados que a gente pode chamar de estados observáveis, que são seco e molhado. E agora o nosso modelo tem uma parte que é oculta, que são os estados, as condições do clima que nós tínhamos antes. Então agora, para essa situação, a informação do clima já não nos é passada, e só que nós temos a informação de como o gato voltou para o laboratório. Então agora o sistema é: a gente conhece a informação de como o gato voltou para o laboratório, e com essa informação a gente quer fazer a análise do tempo. Bom, a gente consegue modelar esse novo exemplo utilizando modelos ocultos de Markov. Esses modelos são utilizados quando quando uma informação sobre o processo ela é omitida ou ela está oculta. E aí, esse modelo agora ele é composto pelos mesmos componentes do modelo de Markov, pela matriz de transição e pelo vetor de probabilidades iniciais, mas agora ele tem um componente a mais, que é a matriz B, que é a matriz de probabilidade de emissão. Então, esse aqui é um exemplo de matriz B, que tem os valores que foi mostrado na imagem anterior. Então, a gente lê essa matriz assim: a probabilidade de que o clima estivesse ensolarado e o gato voltou para o laboratório seco é 0,7. A probabilidade de que no tempo chuvoso o gato voltou para o laboratório molhado é 0,9. Então, assim que a gente lê essa matriz B. Existem três problemas que nós podemos resolver com HMM. O primeiro deles é o problema de avaliação, onde é dada uma sequência de observações e um modelo lambda, e o que nós queremos encontrar é a probabilidade da sequência de observação dado o modelo, ou seja, qual a probabilidade daquele modelo ter gerado a sequência de observações. Então, por que ele é dito a avaliação? Porque o que a gente vai estar fazendo é avaliar o quão afim esse modelo lambda é da sequência de observações que foi passada. O problema de decodificação é um problema onde é dado uma sequência de observações e um modelo, e o que nós queremos é encontrar qual é a sequência de estados mais provável que tenha gerado essa sequência de observações, ou seja, encontrar a sequência ótima. E o problema de treinamento é o problema de ajustar os parâmetros do modelo. Notem que todos os exemplos foram dados aqui, aquelas probabilidades já estavam definidas. Mas quando a gente quer encontrar esses valores, então a gente se depara com esse problema do treinamento. Nessa apresentação eu vou estar falando exclusivamente do problema de decodificação. Então, decodificar no contexto de HMM significa a busca pela sequência de estados ocultos que possui a maior probabilidade de ter gerado uma determinada sequência de observações. Notem que é exatamente o que o cientista do nosso exemplo quer fazer. O que ele tem é a sequência de observações, que é o estado como o gato dele volta para o laboratório. E o que ele quer é saber qual foi a sequência de estados ocultos, no caso o clima, que gerou aquelas observações. Então, decodificar, buscar o melhor caminho, é encontrar o argumento Q, que é a sequência de estados ocultos, que maximiza essa probabilidade da sequência de estados ocultos, dado a sequência de observação que foi passada e o modelo, que é equivalente à
probabilidade da sequência de estados ocultos e da sequência de observações dado o modelo. Então, decodificar é buscar o melhor caminho. Então, vamos pensar no seguinte problema. Dado a sequência de observação seco, molhado, molhado e seco, e o modelo lambda, aquele que nós definimos previamente, vamos assumir que a gente está usando os mesmos valores, como encontrar a sequência de estados Q que maximiza a probabilidade de Q e O dado o modelo lambda. A forma mais simples e direta da gente pensar isso, ó, essa daqui é essa treliça ilustra todos os possíveis caminhos que nós poderíamos fazer. E a forma mais simples para pensar numa solução para esse problema é através da busca exaustiva. Então, essa solução seria calcular para cada sequência possível essa probabilidade de Q e O dado o modelo. Então, teríamos que fazer o cálculo da probabilidade da sequência ensolarado, nublado, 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 dada a sequência de observações e modelo, chuvoso, ensolarado, ensolarado, nublado. E assim, depois que nós tivéssemos todos os valores, a gente conseguiria comparar e saber qual delas é a mais provável. É claro que essa abordagem, apesar de ser viável para exemplos simples, na prática, encontrar o melhor caminho utilizando ela é muito caro computacionalmente. Então, daí a necessidade de se pensar em um algoritmo mais eficiente para conseguir fazer esse decode, essa decodificação, buscar esse melhor caminho. É aí que entra o algoritmo de Viterbi. O algoritmo de Viterbi é um algoritmo que trabalha com recursividade para reduzir a complexidade no cálculo do melhor caminho. Então, esse algoritmo define uma variável delta t de j, que é dita como a maior probabilidade que um caminho simples de tamanho t, contando a sequência de observações, termine em um determinado estado SJ. Então, essa variável delta t de j também é dita como... ela faz o cálculo das probabilidades parciais antes da gente conseguir o cálculo da probabilidade do melhor caminho em si. Ela vai calculando quais são os caminhos ótimos parciais. Então, a definição do algoritmo de Viterbi, que está presente no paper do Rabiner de 89, é essa. O algoritmo tem 4 passos, onde o primeiro, passo de inicialização, são calculadas as probabilidades parciais no tempo 1. Então, a gente tem o cálculo do delta 1 para todos os estados i e também do psi 1 para todos os estados i, onde esse psi é uma variável auxiliar que vai servir para que a gente consiga saber qual foi a sequência de estados ótima quando a gente chegar no último passo do algoritmo, que é o backtracking. Então, no passo de recursão, são calculadas as probabilidades parciais para todos os estados do instante de tempo 2 até o instante de tempo final. Depois que é feito o cálculo de todas as probabilidades parciais para todos os estados, no passo de término do algoritmo, a gente consegue descobrir qual é o caminho que teve a maior probabilidade. Na verdade, a gente não descobre o caminho nesse passo, a gente só consegue descobrir qual é o melhor score no instante de tempo final, qual é a maior probabilidade. E a gente também descobre qual é o último estado oculto que faz parte do melhor caminho, que é armazenado nesse QT final. E no passo do backtracking, a gente consegue rastrear e saber qual é a sequência que mais provável de ter gerado a sequência de observações que foi passada na entrada. Bom, a forma mais fácil de entender isso é a partir de um exemplo. Então, vamos pegar o mesmo problema que foi definido anteriormente e vamos resolver ele agora aplicando o algoritmo de Viterbi. Então, o problema é, dada a sequência de observação seco, molhado, molhado e seco e aquele modelo lambda que nós definimos, vamos encontrar a sequência de estados Q que maximiza essa probabilidade. Aqui só como lembrete os valores, quiser acompanhar na resolução. Então, vamos lá. O primeiro passo. Então, vamos calcular a probabilidade parcial para cada estado no tempo 1. Essa probabilidade parcial no tempo 1, ela é dada pelo π do estado que a gente está calculando, no caso, π de 1
é a probabilidade do processo iniciar no estado ensolarado, vezes o B de 1 da observação 1, que é a probabilidade do estado 1 emitir a observação 1, que é a observação seco. Então, a gente chega ao valor de 0,35. O delta 1 do estado 2 é o PID 2, que é o estado nublado, vezes a probabilidade do estado nublado gerar a observação 1, que é seco, e o delta 1 para o terceiro estado, que é o chuvoso, é a probabilidade dele, do processo iniciar no estado chuvoso e que o estado chuvoso emita a observação seco. E os PSI são inicializados como zero. Bom, no final desse passo, o que a gente sabe? Que é, o estado ensolarado, ele tem uma maior probabilidade de que o processo tenha iniciado por ele, que ele tenha gerado a observação seco. Mas ainda não é garantido que vai ser esse estado que vai estar presente no melhor caminho. Só o que a gente tem de informação agora é que ele é o mais provável por enquanto. Então, por isso que o delta, ele é dito com a probabilidade parcial. Ele é o melhor, ele está dizendo aí que existe uma probabilidade de 0,35 de que o melhor caminho passe pelo estado ensolarado no tempo 1. Bom, agora o passo de recursão, que é onde a gente vai fazer o cálculo das probabilidades parciais do instante de tempo 2 até o instante de tempo final. E, além das probabilidades parciais, a gente também vai calcular o PSI que vai ajudar na hora do backtracking. Então, para o instante de tempo igual a 2 e para o estado J, que é o estado ensolarado, como é que a gente vai fazer o cálculo dessa probabilidade parcial? A gente vai multiplicar um máximo score vezes a probabilidade de que o estado ensolarado tenha gerado a observação do tempo 2. Então, o que é esse máximo score? Esse score, ele mede qual a probabilidade de que um estado, um determinado estado anterior I, tenha sido o estado anterior ao estado J, que a gente está calculando o delta nesse momento. Então, ele mede a probabilidade de que tenha havido uma transição desse estado I para o estado J, que a gente está fazendo o cálculo agora do delta. Então, esse score é calculado pela multiplicação do delta do tempo anterior para cada estado I, vezes a probabilidade de que haja uma transição do estado I para o estado J. Então, lendo a primeira linha da direita, a gente tem o score de que o score que vai indicar qual a probabilidade de que a gente tenha vindo de ensolarado e está chegando ensolarado, que é o delta 1 do estado 1 vezes a probabilidade de transição do 1 para 1, ensolarado para ensolarado. E aí a gente chega ao valor de 0,175. O de baixo, ele vai calcular o score da gente ter vindo do estado nublado e está chegando no estado ensolarado. Então, ele é o delta 1 do estado nublado vezes a probabilidade de transição do nublado para o ensolarado. E a gente chega em 0,03. E o último, mede o score da gente ter vindo do estado chuvoso e está chegando no ensolarado, né? E notem que ele teve ali a nota mais baixa. Então, esse valor que está em destaque em azul é o máximo score que nós conseguimos obter. Então, é ele que nós vamos multiplicar pela probabilidade do estado ensolarado ter gerado a observação 2, que é molhado. Então, fazendo esse cálculo, a gente chega no valor de 0,0525. Então, a gente também tem o PSI2 para o estado ensolarado, que é 1. Por que ele é 1? Porque a gente viu, com o cálculo do máximo score, que o estado mais provável que tenha sido anterior a esse é o estado 1. Então, a gente armazena esse valor. Mais uma vez, para tentar fixar a ideia, agora a gente está calculando ainda no instante de tempo 2, só que agora para o estado J igual a 2, que é o estado nublado. Então, o delta 2 do estado nublado vai ser, mais uma vez, aquele máximo score vezes a probabilidade do nublado ter emitido a observação 2, que é molhado. Então, aí, a gente vai calcular o score da gente ter vindo do estado ensolarado e ter ido para o nublado, que é o delta 1 do estado 1 vezes a probabilidade de transição do 1 ensolarado para 2 nublado. A gente chega no valor 0,105. Calcula também o score da gente ter vindo de nublado e está chegando em nublado,
que é 0,045, e calcula a probabilidade de ter vindo de chuvoso e estar chegando em nublado, que é 0,004. Então, agora, o máximo score foi para o estado ensolarado. Então, é mais provável que a gente tenha vindo do estado ensolarado também para esse estado nublado. A gente está calculando agora. Então, o cálculo do delta 2 de 2 fica como aquele máximo score que nós obtivemos vezes a probabilidade do estado nublado gerar a observação 2, molhado, que é 0,5. Então, a gente chega no valor dele e, mais uma vez, o PSI vai ser o estado 1, porque é mais provável que a gente tenha vindo de lá. O mesmo raciocínio a gente vai repetir para o estado 3, ainda no tempo 2, e aí a gente vai descobrir que o score máximo é 0,075. Então, para o estado chuvoso, é mais provável que o estado anterior a ele tenha sido nublado, não mais ensolarado. E a gente chegou no, nessa probabilidade do melhor caminho parcial até o estado, até o tempo 2 no estado chuvoso. Então, agora a gente calculou os três deltas do tempo 2 e também os PSI. Então, atualizando a treliça, o que a gente tem agora de informação? A gente consegue saber qual é o score para cada estado no tempo 2 e consegue saber de onde é mais provável que esse caminho que chegou nesse estado tenha vindo. Então, a gente vê que para o ensolarado é mais provável que ele tenha vindo de ensolarado, nublado é mais provável que tenha vindo de ensolarado também, e já o chuvoso é mais provável que ele tenha vindo do estado nublado. Bom, como o passo de recursão ele é repetitivo, então, para que não fique cansativo, vamos só atentar aqui para quem vão ser esses máximos scores, já que a gente, só para seguir a linha do raciocínio. Então, no tempo 3 para o estado ensolarado, é mais provável que ele tenha vindo do estado ensolarado. Notem ali que o máximo score foi de estado ensolarado para ensolarado. E aí ficou assim a probabilidade desse caminho até aí. Já para o estado nublado, é mais provável que ele tenha vindo de um estado, do estado ensolarado também. Então, está ali marcado em azul o score máximo, e esse aqui é, e essa é a probabilidade do melhor caminho, em azul aqui embaixo. E para o estado chuvoso, agora é mais provável que ele tenha vindo do estado chuvoso. Notem que no tempo 2 era mais provável que ele tivesse vindo de um estado nublado para chegar no chuvoso, né? E agora já mudou. Então, está aí a probabilidade desse caminho, e a treliça atualizada ficou assim. Então, a gente consegue visualizar aí todos os delta 3 para todos os estados. Bom, e no passo final, tempo final, a gente vai descobrir que a probabilidade que o score máximo agora para o estado ensolarado é o chuvoso. Então, é mais provável que a gente tenha vindo do estado chuvoso para o ensolarado. Está aí probabilidade do melhor caminho. Para o estado nublado, também é mais provável que ele tenha vindo do estado chuvoso. E para o estado chuvoso, também é mais provável que ele tenha vindo do estado chuvoso. Então, fechando esse cálculo, a gente fecha a nossa treliça. E aí a gente já consegue visualizar todos os possíveis caminhos e também consegue saber todas as probabilidades parciais. No caso, no tempo 4, a gente já tem as probabilidades finais, né? E após esse passo, a gente vai para o passo de término, que é quando a gente calcula não, a gente só vai identificar qual é a probabilidade do melhor caminho, que vai ser o argumento máximo dos delta final para cada i. Então, fica aqui na direita, a gente consegue visualizar todas aquelas probabilidades do instante de tempo final, e aí a gente vê que a maior probabilidade é que o melhor caminho termine no estado nublado. Então, a gente vai dizer que o nosso P, que vai dizer qual é a probabilidade, a maior probabilidade, qual é a probabilidade do melhor caminho, é 0,004252, e vai marcar aqui o último estado da nossa sequência do melhor caminho é o estado nublado. E a partir desse estado é que a gente vai rodar o backtracking.
Tudo que a gente sabe até agora é que o melhor caminho termina no estado nublado. Agora vamos descobrir quem são os três caminhos que... os três estados que vêm antes dele. Aqui a treliça marcando o estado nublado. E aí, notem o seguinte. A fórmula do Path Backtracking pode não ser muito esclarecedora, mas quando a gente faz a treliça, a gente já sabe que para o estado nublado, ele veio do... No tempo 3, ele veio do estado chuvoso, e que o chuvoso veio do estado chuvoso, e que o chuvoso no tempo 2 veio do estado nublado no tempo 1. Então, esse seria o nosso melhor caminho, mas olhando aqui na fórmula, a gente vai ver que o estado no instante de tempo T, que a gente vai começar por 3, que é o penúltimo tempo, vai ser igual ao Psi do tempo 4 para o último estado na sequência do melhor caminho. Então a gente sabe que ele é o Psi 4 do estado 2, que é 3, que é o estado chuvoso. E assim a gente repete o raciocínio e consegue descobrir que o melhor caminho é nublado, chuvoso, chuvoso e nublado. Então assim a gente encerra o decode. Então essa foi a aplicação do algoritmo de Viterbi para o exemplo do cientista da computação. E assim fica a treliça. Bom, vamos pensar no exemplo então para aplicar o algoritmo de Viterbi para o reconhecimento de palavras isoladas. Para esse exemplo, vamos dizer que o sistema que a gente quer modelar, ele só precisa reconhecer as palavras esquerda e direita, e que para isso nós vamos criar duas HMMs, nós vamos definir dois modelos, um para cada palavra do nosso vocabulário. A entrada do sistema vai ser um sinal de voz, que corresponde a uma palavra apenas, não pode ser uma sequência de palavras. E também a gente vai assumir que esse sinal de voz já passou por um processo de front-end e que agora ele é representado por uma sequência temporal de vetores espectrais codificados. Ou seja, a gente deu uma representação computacional para aquele sinal analógico. E essa codificação foi feita... E também vamos assumir que a codificação foi feita usando um codebook com 4 vetores espectrais. Então, a gente tem um codebook de tamanho 4 e as observações desse nosso sistema vão ser os índices desse codebook. Então, a gente pode pensar nos índices 0, 1, 2 e 3 como sendo as possíveis observações. Então, definindo o modelo para a palavra direita, a gente tem a matriz π de D, e aí notem que esse nosso modelo tem 3 estados e que ele sempre vai iniciar pelo estado 1. Notem também pela matriz de transição que é impossível que o estado 1 consiga fazer uma transição direto para o estado 3, assim como é impossível também que o estado 2 faça uma transição de volta para o estado 1. E que o estado 3 só vai conseguir fazer transições para ele mesmo. Então, notem que a forma desse modelo, como os estados estão conectados, é diferente da forma como a gente usou nos modelos de exemplo anteriores, onde a gente podia alcançar qualquer estado a partir de qualquer estado. E a nossa matriz B, ela vai medir a probabilidade de emissões. Então, aí a gente vai ter a probabilidade de que cada estado emita uma determinada observação. Aí, lembrando que esses índices 0, 1, 2 e 3 são os índices do codebook. Bom, esse aí é o modelo para a palavra esquerda, que segue a mesma linha, ele também inicia sempre pelo estado 1 e ele tem as mesmas restrições quanto à transição de estados que o estado que o modelo da palavra direita tinha. A única diferença de fato entre esses dois modelos são os valores associados às transições e às probabilidades de emissão. A estrutura, a topologia das duas HMMs é totalmente igual. Bom, eu não vou repetir e detalhar aqui os cálculos de novo, mas eu vou dar a situação problema e vocês podem fazer como exercício e consultar a resposta. Então, dado que a sequência de observações que chegou no sistema foi a sequência 2, 1, 3, 1 e 0, e definidos os modelos lambda D e lambda E, descobrir qual foi a palavra que foi dita. Então, a ideia é rodar o Viterbi para os dois modelos
E no final, o que é que a gente vai ter? A gente vai ter o score do melhor caminho usando o modelo lambda d e o score do melhor caminho usando o modelo lambda e. E assim, fazendo uma comparação e vendo qual é o maior score, a gente diz que a palavra reconhecida foi esquerda ou direita. Nessa treliça a gente consegue ver como ficou o resultado da execução do Viterbi para o modelo lambda d. Então a gente pode ver aí que o score do melhor caminho ficou como sendo 0,58 vezes 10 a menos 3. E aqui nessa outra treliça é a treliça do modelo lambda e, e o score do melhor caminho ficou sendo 0,86 vezes 10 a menos 4. Então, comparando o score do melhor caminho de cada um dos modelos, a gente chega à conclusão de que a palavra reconhecida foi a palavra direita. Bom, era isso que eu tinha para falar sobre o algoritmo de Viterbi. Só como exemplo, eu vou citar aqui alguns decodificadores, que aí quem quiser pode pegar, dar uma lida a respeito, se quiser usar. Os primeiros são o HVIT e o HDecode, que são dois decodificadores que fazem parte do toolkit de ferramentas do HTK, um dos toolkits hoje mais utilizados para o desenvolvimento de sistemas de reconhecimento de voz. Um detalhe sobre esses dois caras é que, eles não, apesar de serem livres para utilização e que eles sejam código aberto, eles não podem utilizar esses caras dentro de um aplicativo próprio e vender esse aplicativo. O download pode ser feito a partir da URL abaixo. Outro decodificador que também trabalha com os modelos acústicos gerados pela ferramenta, pelas ferramentas do HTK, é o Julius. O Julius é livre, a licença dele, além dele ser código aberto, ele também permite que você utilize esse decodificador dentro de uma aplicação própria. Então é possível criar aplicativos para desktop utilizando o Julius e distribuir, vender esse aplicativo. Você pode usar o Julius como bem entender, a licença dele permite isso. Essa é a URL para download do Julius. Bom, aí tem um reconhecedor que é distribuído aqui pelo Laboratório de Processamento de Sinais, por nós do Grupo Fala Brasil, que é o Coruja. O Coruja, ele usa o decodificador Julius, então foi por isso que eu coloquei ali que o Coruja é um reconhecedor. A gente usa a engine do Julius, só que a gente colocou nele modelos acústicos de linguagem para que ele pudesse reconhecer o português. Ele tem uma... Também disponibilizamos com o Coruja uma API própria que é compatível com a especificação Common Language Runtime, e aí vocês vão poder utilizar o Coruja para desenvolver aplicativos para desktop tanto na plataforma Linux quanto na plataforma Windows. Para fazer o download do Coruja, basta acessar a página do Fala Brasil. E também tem os decodificadores da Carnegie Mellon University, que são o Sphinx 4 e o Pocket Sphinx. O Sphinx 4, ele é um decodificador que foi implementado em Java, ele segue a especificação JSAP da Sun, e ele serve para desenvolver aplicativos para desktop. Já o Pocket Sphinx, que é o decodificador que hoje está mais em evidência da Carnegie, é um decodificador que implementado em C, que foi desenvolvido para que ele fosse utilizado para desenvolvimento de aplicativos para dispositivos móveis, como o Android e o iPhone. Então, esse cara está bombando hoje na comunidade. Tem muita gente utilizando ou tentando utilizá-lo para desenvolvimento de aplicativos para Android e iPhone. Então, os fóruns acerca desse cara estão muito movimentados hoje. Como material complementar a essa videoaula e aos slides, também vai disponibilizar um projeto em Java que tem uma implementação do, como implementação do Viterbi, e com os exemplos que foram mostrados nessa videoaula, só para dar uma visão do projeto. O projeto tem três classes, onde essa vai concentrar a implementação do Viterbi. Tentei fazer essa implementação para que ela fosse o mais próximo possível do que a gente encontra no paper do Rabiner de 89. Então, para quem assistiu a videoaula, deve ser tranquilo se situar nesse código com a implementação do Viterbi. E as outras duas classes são duas classes executáveis, onde está configurado o exemplo de previsão do tempo e o exemplo de reconhecimento de palavra isolada. Então, seguindo esses dois exemplos, vocês podem modificar e rodar os exemplos que vocês
quiserem modificar os valores para ver como é que o algoritmo vai se comportar. Bom, esse projeto vai estar disponível lá na página do Fala Brasil. Então, aguardem o link que nós vamos disponibilizar. E era isso, galera, que eu tinha para falar. Obrigado, valeu.